Sim. Menos couve, né? Não. Tá só com inveja. Isso, meu amor, coma. Coma mesmo. Essa é igual a Lili, ele não rejeita nada. Ele come tudo. Melancia. Isso, olhando pra mamãe. Maçã, cenoura, arrozinho. E agora, pode ver eu com um gelo na mão que quer. Come mais, vai. Eita. Gente, eles amam couve. Assim, é bom, né? Porque couve faz muito bem a eles. Para dar as vitaminas, né? Ó, meu ninão aí. Obrigado.